Os caras no alto aí, ó. Grudado eles entre nós. Ah, pegou a arma? Não tem arma aqui não, velho. Não tem arma aqui não, velho. Nossa, velho, o cara tava seco. Tem ainda aí, Edson. Não tem arma aqui não, velho. Aqui, pai, vou cair também. Tô sem arma. Eita! Chorou mina. Olha que eu achei a arma aqui. Não achei a arma pra cair, não. Tem que, pra ter caído tudo no caminho. Subi aqui pra ver se é a arma. Não, vai, mouse bicho. Já achei de matar bugado? Para. Ajuda, me ajuda. Vou matar bugado. Cadê? Vai lá, mano, tá com a arma, ajuda os caras lá. Quase, hein? Relaxa, relaxa. Ah! Tem um monte aqui, velho. É um monte, não vai, não, sai daí. Tô sem kit, Dois. Ah, é três, tá vendo? Deitei dois, bicho. Vão te cercar. Cercar já. Caralho, tô sem kit. Kirimiri. Vai, Macacá! Vai, Macacá! E aí, meu camarada, eu tava na ligação aqui, chama eu! Chama aí, lá da cheira! Oh, ei! Você tá ouvindo aí, mano? Não! Porque parece que nós tá aí ouvindo. E aí, galerinha? O agora eu tava com o Birmac ali, ele tava mandando era coração pra mim, bicho, viaja. Esse bicho tá meio estranho, ó. Yuri. Olha aí, viado, tu disse que não era minha, olha lá, ó. Ixi, aí aparece a mão. Tá todo feliz. Depois de o Ivan ter mostrado aquela mulher lá no Face, até a mulher tinha e nós não temos. Já vou colocar um Dima ali e vou pegar essa porra logo. Falar que tá fácil agora. 300 eu peguei. 300? Aham.
Coloca aí, dá pro Ivan girar na live pra tu lá. Tá no... tá no... Começou. Pascal aí! Passa, caramba. Eita, eita, eita. Mano, um cafezinho. Pois é, coloquei da pui, vai girar cada leve. Vou colocar a passagem. Tem que ser assim, tudo até o fim. Só joga com angelical, quem tem angelical. É, eu tenho que pegar, se vocês vão querer mais jogar comigo. Ah, bugou aqui ainda. Bugou aqui. Tá com baixa aqui. Baixa aí. Olha pra azul. Não é gato, não? Gato. Lógico que não, isso é... Gato. Aquela chitazinha. Uhum. Gato. Não é gato. Quero. Bem. Cara, quem cloca, hein? Vocês não querem ir pro azul. Ó, de baixaria, é. Começou já, ó. Começou a baixaria. Cara, não quer ajudar a gente? Na hora eu falava, bugou aqui, ó. Olha lá, bugou. Os caras são fuleiros, hein? Tava de boa, não tava nem travando, doido. Quatro. Agora o bicho tá. Balbal. Pegou a Balbal já? Tu vai pegar ela? Aqui não, tá marcado aí, eu acho. Eu acho que tá aqui. Deixa ver se é contributo. A barra de aqui, ó. Vai querer? Vou pegar. Já é o seu? Não, então eu vou pegar. Ah, pau já está. Pega não. Pegou não, Jess? Peguei nada. Ah, pai. Não joga nada disso não. Eu falei, rapaz, está. Pra quem sabe. Tá
cheio de 4x aqui, hein? Eu tava pedindo a outra, eu entrei lá pra assistir você na live lá, já tava todo mundo saído. Sabe quem que é, né? Tava só o capitão de pé lá, um doido lá. Quem era aquele lá? Saindo agora. O vizinho do Edson. Mochila 2. Mochila 3, lá em cima, lá. É. Vamos lá, cai dois andares, se não me engano. É babau aqui na última casa. Tecladinho. Fica com eles, vem. Eu sou daqui do Planalto 2, Júnior. Ixi, Maria, eu ia falar. Manga Galera de Manaus. Manaus. Manga Galera lá do bairro da Paticha. É, aqui. Eu era aí do Planalto, aí vizinho do Ivan. Aqui do cidade do Coronavírus. Foda, porque se ela tá não morrendo, tirado, caralho. Teve um dia que teve 110 enterros no dia, não acredita, cara. Eu vi no jornal 106 mortes aí um dia desse. Pô, tá de jornal nacional, vai ter quanto é lugar, pô. 110. Atalho? Não vai direto não, ele. Rapaz, morre, filho da puta. Cara, aqui comigo. Pô, tô longe, vou pegar a mochila ali, tô voltando aí. Baixa, é? Deu B já. Rapaz, só foi eu comprar uma angelical, parece que ele ficou. Tá assassino, mano. Parando, ué. Tem cara aqui, cara aqui, cara. Cadê? Já derrubei já. Doido, né? Antes ele pedia socorro, né? É. Antigamente ele me ajuda, ajuda aqui. Aí o cara falava, onde? Aqui, aí ele, ai, caiu. Olha, lembra o Boca 3, doido? Não é o Boca 3? Foi tu que pegou, irmão? Tem um silêncio aqui, ó. Não, eu quero o Boca 3, eu tô com o silenciador aqui. Já queria o silenciador, irmão? Cai uma guarita lá, nota a guarita lá, ó. Você tá à esquerda aqui? É, lá. Onde tá a Ferrari lá? Tá de verdade aqui não. Eita, cara aqui também. Nossa, agora ele tá aí? É. Tô vendo.
Ele tá do lado daqui, ó. Pé da escada, pé da escada. Pulou, tá aí, ó. Tá seco ele. Deitei, deitei. É Fina, tá no caralho, papá. Não é de lá, acho que é parceiro dele. Tá de barra, tio, tá de barra. Tá de baixo. Essa guarita aqui também tem? Tem, essa daí mesmo que ele tá achando. Eita, o cara tá de baixo. É que saiu daí, não é esse cara? Não, tá lá, eu tô. Tá seco. Pode ruxar que tá seco. Ah, tem mina aqui. Pula com eu tô com respeito. Dá mais. Tem granada? Joga nele. Pera aí, deixa eu chegar mais perto. É. Ah, é passou de. É sim. Caralho, você viu o cara caindo de lado aí, ó. Ele fora da guarita. Eita, meu. Caiu. Mal. Bosta. Tá de lança aí? Tá, sim. Eu gastei. Não tinha não no loot dele? Tinha não, seu. Alô? Olá. Alô? Tem muito gelo aí? Só um. Pega aqui, ó. Não é da rádio. Tô só contando, né? Tosta. De cima, de cima. Seu lado aqui, Edson. Ah, bebê, tô aqui. Calma, que eu tô. Queria gastar o gelo. É nóis, acabou morrendo. Alô? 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 Vamos lá. Ah não, lança de granada. Ajuda que eu tô só com a arma de... Ajuda, pô. Calma que eu tô aqui, já falei que eu tô aqui. Alô? Cadê o chat que é dele? Alô? Olá? Ó. Ei, matar um cara. Vai, gente. De frente, babaca. Tá aqui dentro, tá aqui dentro. É doidão mesmo. Desce esse cara aí daí.
Tá, tiro. Oxi. Aí, já. Toma, tirou um cedo de onde? Dois lá, depois do celeiro lá. Lá, lá. Não, tá esse. Aí, aí ele vai flecha lá, no celeiro lá. Tem um aqui perto, tem um aqui perto, ô suicida. Tá aqui dentro. Tá aí dentro ele. Aqui, ó. Só capa. Obrigado que eu sou o rei da P40. Só tem esse aí. Você achou uma peça aí? Matou não, nenhuma. Deixa aí, matei ele. Cadê? Ah, é? Vou nem pegar o loot daquele cara ali. Oh, é... Cadê ele? Eu matei o daí, deado. Matou então, só que. Matou nenhum não, viva? Não. Não dá tempo, pô. Tu tá demais. Matei dois só. Aqui embaixo, embaixo. Aí embaixo, tá aqui embaixo, mano. Ele vai te eliminar. Vai catar demais. Ele vai te eliminar, ó. Ele vai te eliminar, vai, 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 mano. Vai. Já é matou! É, ele ia se eliminar, ele tá dando beço. Mata demais, meu Deus. Né? Oi, né? Tá doido de onça. Que isso faz aqui mesmo? Esse macacão aqui, ele é maceta, pô. Ele fica pequeno, né? Ele diminui, pô. Aí. A favor dele. A mãe dele. Por que quer saber da mãe dele? A mãe dele. Por que ele quer saber da mãe dele? Que moleque pegar a mãe dele. Não, o moleque vem perguntar pro filho, pelo filho da minha esposa. O Heitor tá aí, Gil, tá não. É a mãe dele. Eu digo, o que é com a mãe dele, pô? O moleque é bem pequenininho, dude. É condomínio que tu mora também, assim? É. O moleque brinca. É igual mora melhor ou ruim de bandeira? É dois, né? Não faz o sábado, não. E é de boa organizada, é a melhor, é embaçada, é mesmo umas 20 torres. Tem 9 torres só. Mas é particular isso aí ou é igual de casa? Não, é particular. Prédio aqui, porque é direcional que faz também. É que nem abriu ali na Momoré ali agora, na Momoré, pouco depois da Calama, passou pra lá. É uma vida bela, um os apartamentos lá, um ovo. Menor do que... Eita, o cara aí em cima aí, ó. Eles são pequenos, esses apartamentos é padrão. Aí. Da porra, o cara chegou aí. Thank you.
É de boa pra morar. Era, Elcio. Era, rainha. Vamos aqui se tu quiser. Tá lá em cima, lá. Aí ele tá indo pra aí, Gelson, parece. É. Ah, não, é o negócio do... Não, balão aí, pega logo. Tem o que aí, fã? Tem nada aqui. Fome zero. Lá do bio, do burro. Tem nada. De longe eu vi, moleque, olha só. Olha a arma. Ladrão. Não, minha. Eu vou lá pra baixo, ele me acertou um tiro já e tá de... De barra de cara, hein. Sai daí, mano. Tá vindo os três aí, mano. Ah, porque tu não falou? É, tá, tu acha que eu tô tempo. Correndo por quê? Ah, agora! Ah, me deixando no jogo, cara. O tirão que ele me deu aí, ó. Porra, eu tava vindo aqui pelos custos dos caras, velho. Dois que ele só pega tiro laser. Opa, tô vendo ali um já. Olha só, moleque. Cadê? Tá perto da tirolesa. Pô, tô sem kit, bicho. Não para aqui, vagabundo. Deixa só uma base pra mim aqui. Meu Deus. Ah, cacete. Agora não vai sobrar nada aqui. Tô nem bala. Nem bala. E aí, suicídios? A Ivan tá ali, é? É na casa verde aqui pra lutear. Eu já peguei a minha vara. Só que é um squad aqui. Tá aqui, tá comigo. Tá contigo? Tá comigo, olha pra cá, olha pra cá, tá aqui, ó. Calma. Tá na cerca por aqui, daí. Já vi, já vi. Deu bem, deu bem, mano. Lá em cima. Eita, tá de baixo. Bom teco. Pega uma capa, pega uma capa, pega uma capa, chega calma, mais. Espera aí, tá de baixo. Correndo, tá correndo pra aí. Vou de ar. Dá pra matar. É dois. Tá aqui o outro aqui, ó. Bebê um, só um agora. Bebê mais um. Confia na capa, pode ir. Pega que tá no relógio. Derrubei outro. Oxi! Tem um aí dentro, tem um aí dentro. Vai correr. Farol. Vai, tá aí. Tá aí, tem o cara na negativa. Ele caiu na negativa, pô. Não tem uma negativa caída. Não, ele vai ajudar. Vai, ruxando aí, vou ruxar. Eita, gente, tá falando. Matei. Eu tô... Deixa o cara levantado. Eu atirei de jogar gelo. Tá tudo bem, papai? Tô aqui, relaxa. Vocês estão precisando de ajuda, hein? Fica aí, por favor. Voltei, tu viu? Esse tô com pistola, tô com pistola aqui. Se não fosse eu... Atire-me. Não, tira. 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 Babau, é? Cadê? Calma aí, me ligaram aqui. Cadê o que eu matei? Matou algum? Matei, pô. Quero ver onde é que tá. Babau aqui, tô deixando. Acho que não teve, não. Tô. Um relógio. Matei? Ah, desconectou, meu teclado tá desconectando esse lixo. É esse coelho, sai daqui, coelho lixo. Sei que tu já tinha assado já esse coelho. Né? É doido, é coelho guisado, é gostoso demais, mano. Aí, Edson. O cara que entende. É. Tô te falando, tá vacilando, é. E o... Coelho do mato.
mochila não aqui, hein? E é carne exótica. Aquela três carne lá de... Três não, tinha duas carinhas de babau aí, tá? Só que não bateu de frente com ele. Tem uma babau aqui. 4x, 2x4x. Pistolinha de cura aqui, ó. Vou lá em central, faz tempo que eu não vou lá. Tem uma Barret aqui, mano. Tem munição central. Barret? Que eu vi aí, munição. Não sei aonde. Ok. Não, abaixa a luz pra mim ainda. Já é. Tinha nem mochila, hein? Tchau, tchau, tchau. Passou por ninguém aqui. Mamão. De barra, ó, uma barra aqui. A barra, colete 3 aqui em cima. Ó. Passaram mesmo. Corre 3, quero 43. Cartucho 3. Joga de boa já. Tô de boa, colegazinho. Diego Henrique, valeu pelo like, Diego Henrique. Tamo junto, meu parceiro. Cara, o padrão pra mim. Diego Pereba, não. Diego Pereba pegou uma rajada de um cara na live. Tô dando live do cara. Falando merda. Como é que ele é meio estúpido, sei lá. O que ele tava falando? Chamou até o cara de mongol. Mongol. Tá fodando lá, cara. Por isso que ninguém gosta de tu, bicho. Não, pra eu, Diego. Mas vambora, mano. O bagulho que você joga com. Isso. Aí. Entendi. O outro personalizador tá aqui do lado do caminhãozinho, hein? Não, deixa eu usar aí, moleque. E aí, Andrio? E Andrio, meu amigo. Ó, oh, cataram só o gelo daqui. Ah, cadê? Não coloca o nome, não. Deixa eu ver um negócio aqui, maluco. Tem uma coisa errada aqui. Algo não está certo. Tá aqui a minha. Já que? Já é o sim. Já que? Serve, né, não? Aí, atrás aí, aqui atrás do drop.
bolha ali ativada, alguém tá... Tem uma boca essa aí? Não, tinha uma bolha ali ativada ali, pô. Tá de bolha também? Grosa. Bolha do espaço. Ô cacete, que abenço. Ih, rapaz! A pampa menina. Ei, tem uma bait bem aqui, ó. Aqui, ó. Já tô, já. É, que é, pô. Nem a Kelly fazendo. Tem bolacha aqui, filha, vem cá. Padaria do Paulo tá aí do lado. Pular o muro. Eita, tem uma fumenda aqui. Onde? Segura que eu tô chegando. Tá no gelo? Deu. Família, só. Eita, tem alguém me atirando. Ui. Vai lá. Lá das tendas, lá da. Tá doidão. Tá doido, é doido. Você é doido, né? Caiu, Ed? Caiu. Pega o gel, pega tudo. Tô com 5 gelo. Tô só com 1. Tô com 12. Ah. Caiu, foi merda. Mas isso aí também não. Correu. Tem um aí, ó lá, olha lá, ó o bicho lá. Sai daí! Não! Joga gelo, gelo de mim, já era. Já. Olha esse cara aí que tá do lado, velho. O cara tá no gelo branco, moleque. Ele acertou lá de longe, ele me deu um capa, doido. Vou andar, coloquei o capa. Aí. Capa 3, doido, tá? Tocar nas trocas. Matei nenhum. Não matei nenhum. Pedra aí na frente, vamos lá. Desceu. Acredito que vai acreditar. Acho que ele salvar o que tu derrubou. Ai, fez é pra passar a fase, velho. O cara desceu lá só pra papar teu kill, né? Foi, só que era pra ser... Eu matei ele. Na frente, mano. Ah, me deu um capa, é doido. Rocha dele, rocha dele. Tá costa. Levantar no chão lá, moleque. Deve ter matado, né? Ele me deu um cabo daí de cima. É? Nossa, velho. Essa grossa velha tá uma porcaria. Como é que ele se abaixou na hora? Ele pegou... Que tiro é esse? Falou, vou sair aqui, mano. Depois chama outro aí. Depois eu entro aí, beleza? Valeu. Alô? Pega lá 50k de Dima lá. Aí eu papei um.
Alô. Alô. Tomar é uma. Já? Tá. Ah, meia. É quarta-feira. Deve começar já. Valeu, Thalissa, limpo pelo like, meu parceiro. Tamo. Fala, tudo teu casado. Ah, o B tá aí. Tá o... Feijão B não tá aí, mas tá amando. Vou colocar a tag, hein? Você é da guia, né? Não, não tá falando aí, mas é colocar a tag. Manda ela coloca a tag. Tete dois aqui em cima. Cadê? Chilão, peguei. Peguei. E aí? A Pantera! Vai tu, Pantera! É, Pantera, fala aí, meu amigo, velho. Aqui, ó, deixa jogar de. Plat. Jogar de VSS. Você é louco, acabei morrendo pro hack do. Os caras no platina, velho. Doido, não fala aí. Não é mais novidade. Eu vou jogar babau aqui. Babau, babau. Ó, transmitindo LOLzinho. Que é isso? Vai. 23, hein? Conversa. Aqui, então. Deixa o boca por aqui. Até a minha aqui. Tá tua, carnudo. Cadê o colete aí? Tá aí na estação, é, na estação.
Bagulho aqui. Tá dando de usar não, ó. Usar o quê? Usa aí o... Usar o quê, doido? O lançador aqui, ó. Tá bugado. Bugou aqui, ó. Usa aqui pra tu ver. Não quero, mano. Manda em mim, doido. Doido. Bicho, cara tá chato. Em mim. É doido, é? Cara chato, rapaz. Cara chato. Cadê o cara chato mesmo? Nunca mais vi o cara chato. Chato, nunca mais vi ele também. É que o Corona não levou aí também, né? Dá ali pelo Paulo aí. Olha aí, pô, né? Rapaz. Ele tá cuidando do neném, rapaz, é neném demais o cara tem já. Rapaz do céu, meu vizinho em cima e meu vizinho de baixo tá com corona. Agora fodeu. Tem nem pra onde correr agora. Tá cercado agora, é? Agora tá cercado agora, agora. Sei joga não, gel, não joga gel. Já aparece o sintoma em mim também já. Abate aqui em cima. Joga de escar. Pegar a corona, não vou trabalhar, tá bom? Tá nada. Pegar a corona. Ó, tem um cara que se lançou pra ali, ó, deixa eu ver. Lá que não tá, mano. Tá acabando. Quase. Muito. Quase. Só tem 40 só. Ô louco, rapidinho. Já um hack aí, ó. 40. Ativa aí. Quando é que ativa aí? Já tá ativado já, mano. Hackzão. Aham, tá bom. Olha só a minha. Já tá ativado. Chora minha mina aí, olha pra trás, ó. É, tem cara aqui pra cá, ó. Tô vendo eu onde eu parei aqui, ó. Cadê? Fica aí mesmo. Vou dar uma volta ali com o Ed. Tem cara estourando pra cá, ó. Levanta aqui, doido. Eu caí dentro da torre, caramba. Fica aí, já fica bugado aí dentro, ó. Fica. Ai, cara. Acabei dois andares. Lá onde tava, lá, né? Pode. Tem ninguém aqui não. Onde nós caiu? Nós caiu na beta. Saiu, lá. Doido, saiu, mas ficou. Onde nós caiu naquele container lá, perto da casa Ed. Tá aqui, já vi já. Tô vendo um. Deixa eu ver. Tá só ali. Pra cá, vem. Tá aí na telagem. Se corta, cadê? Aí vai ser! Ah! Caiu! Derrubei ele! Derrubei ele! Não, mas tem mais, pô, calma aí que eu vou recuperar! Ai, caralho, me mata de VSS! Ele vai ser! Calma que eu vou recuperar! Vai, derruba! Matei esse daí de baixo aí! Vai que levantar ele! Tem um cara aí perto, acho que ele valeu! Eita, ele levantou já. Pega junto. Ai, tá fora. Não, cara, ele matou, velho. Vou tirar ele. Eu hoje matei. Já ajudei a matar outro aqui. Tá sendo o mestre, doido.
Vai que falta um ponto pra partir da 3. Quatro. Quatro pontos? Duas aqui é duas, ó. E o duo tá bom. Quatro já vai muito. Esse já é bom aqui. Colete 4, vou deixar aqui, ó. É, chama assim mesmo, velho. E o bagulho é guerreiro. Pô, 16. O bagulho já roda 30, a espada roda 10. Vai lá na frente lá. Tá aqui, ó. Na frente onde tá sozinho. Tô indo pra tá na outra direção, tô indo. Vem, vem, vem. Vai pegar com as três. Acabou meu gelo. Tem um subindo em cima, ó. Tem um aqui comigo na casa e outro subindo. Acabou meu gelo. Ixi, já era. Levanta. Levanta, filho da mãe. Já era, vou morrer pra seis. Derrubou, Ivan? Derrubou daí? Tem um aí na casa. Tá aí, tá marcado aí, ó. Tô sem gelo pra ruxar nele aqui. Vou nele. Deixa eu abrir meu toque. Correndo. Parece que é doido. Sai fora, hein? Eita, tem cara aqui também em cima. Deixa eu sair direto. Tem! Eita, caiu bem na trocação. Cadê? Cadê a mãe que fala, não? Tô eliminado, levanta. Dá pra levantar? Dá não. Ai, tivesse pistolinha. Tô não tem não. Eliminado, filha da mãe. Pistolinha tem a... Fechar, velho. Eu dei dano até agora, não matei nenhum. Agora eu não matei nenhum, fiz boi e não matei nenhum. Tô com um só. Cara correndo aqui na frente. Dá lá pra cá, não aberto. Vem, é grossa, mas não vê o gelo. Tá no gelo, hein? Tá. É Denizo. Lá no gelo ele.
Era lá na frente, velho. Cara na cara, cai dois andares lá do lado de baixo. Tem pra escola ele, é? Eu vou tirar desse cara mais não, mano. Rapaz, aí, já parei de Deus. É doido, é? Eu vim atirar no cara lá de baixo, tá? Assim. Matei nenhum também. Carro enxergando. Ah! Da mãe. Cada dois andar, hein? Aqui, ó. É. Escola também tem, hein? Escola do God. Escola? Lá vem ele, querendo enxergar. Escola tem. Sem gelo, ó. Tem cara com essa casinha aqui, ó. Eita, trocação dois. Ele pulou. Vem aqui na escola, Leandro. Já foi, já, matado. Tá lá em cima, tá lá em cima. Ah, doido. Tão descendo pra cá, já. Um squad aqui, doido. Ai! Tá bom, hein? Vai no gelo. Deu bem, moço, marcado. Tem outra aqui, aquele no chão. Tá de VSS, cara, tá de VSS. Levantando. Vem, Jasco, recuou o outro. Que recuou, o cara tá aí, eu tô vendo. Cara. Tá não, lá, tá marcado lá do outro lado, lá. O cara aqui. Mataram aqui, ó. Tô vendo o cara aqui. O cara aqui, quer matar, é. O cara ali do lado aqui, doido, eles se mataram lá de... Cara doido! Sai na. Tem mais aí, ó. Tem, ele levantou. O quê? Não. Bate nele, bate. Caralho, ele se tirou no cara. Tem cara lá em cima. Lá, que coisa. Tem cara de costa aí, ó. Jogou. Aí, que coisa aqui. Ai, meu Deus do céu, essa capa não pega não, hein? Tá seco ele. Ô, oh, tu vai levantar, cocô gelo. Ah, me trocou! Ai, que correr, cara. Deu Panterra, vai, Panterra. Panterra. E aí, Fabiano, meu amigo velho. Gostei, a 12 na cara do cara, o cara não caiu, né? Cadê o Pantera? Dá um mijão aqui. Cadê o Pantera? Vai, Pantera! Pantera!
Mil Pantera. Chama mais um. Let it go! Chama o Falcão aí, ó. Chama o Falcão. Agora vai. Caralho. Vai, vai, o Falcão tá aí. Vai começar a baixaria aí. Vai começar a baixaria. A merda já travou aqui. Nem entrou. Dois squads. Ah, se não tá aí danado, né? É boia. Cercado, nós estamos cercados. Alô? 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 Vou meter bala aqui no... Tá aí no meio! Tá no meio, no caminhão. Vai, Sansão. Alô? Doido, Sansão. Rouba tudo. Alô? Não abriu meu tuça, merda. Tá, pô, observatório aqui no azul, ó. Alô, quem fala? Já tô vindo ruxando, maluco. Que baixo. Não, cacete. Ai! Aí já, doido. Morido preto. Vai, vai. Quebra, boia. Eu já era. Tá doido, maluco. Filha da puta que eu tava. Tava matando o Faustão aqui, velho. Tem outro buga também. Tem outro. O cara correu aqui, ó. Entendo. Tá entregativo ali, do lado. Alô? Ah, tchau.
Pegou? Ei, Faustão, fila da mãe. Tem mais um squad ainda, hein? Tem, o outro que é lá pra cima. Murilo Preto saiu, acho. É aí, agora. Ah, já foi? Já foi? Tá aqui, ó, descendo. 29 munição aí. Cai dois andar. Aí, mano. Lá em cima, lá pra cima ele tá, homem. Cai dois andar lá de cima. Ah, porra. Tá descendo. Tinha desse aqui, pô. Aonde? Queria tu bem aqui. Eu fiquei amanhã todinha aqui, não. A casa dois andar lá, ó. Sim, eu vim aqui rapidinho, pega um da nena que a gente vai falar. Vai querer, se quiser? Tem um bem aqui na direita aqui comigo. Atira daí. Eita, encosta. Lá de cima, derrubei. Derrubou de cima aqui? Derrubei. Derrubaram um lá em cima, lá. Tem um bem aqui na casa verde aqui comigo, aqui, ó. Ah, daqui derrubou. Você quer lá de cima, lá. Olha pra cá, ele tá aqui embaixo. Tô vendo. Ele me viu também. Tá aí. É dois. Ah, na casa verde. É dois. Vai. Vai aqui, Sassão, aqui no Ivan. No gelo, vai. Eita, rapaz, o cara me parou. Vai, Sassão. Nossa senhora. Tá me dando uma lapada também, né? Ué, bocante, uma deixa, né? Parou na bala. Caralho, doido. Ô, louco! Tiro pra cada um. Aquela porra daquela. Só um lado não dá, não. Gelson. Vai, Gelson, tá mutado. Ele tá aí, né? Line. Cadê o Pantera? Vai, Pantera. Pode ir. Tô jogando aí. Tô jogando um aqui ainda. Tá. Focando só de Dima 4. Ô, Platina 4. Platina. Andando, tudo forte. Bunda quadrada. Já beijo. Aqui, ó. Maluco. Oh!
Gravar, gravar. Pega tirolesa, hein? Mas dá. Vai que dá. Subi pronto, né? Corre aqui, dá. Corre, corre, corre. Lá vem, lá vem. Tô vindo já, hein? Tá bem aqui, cara. Tá ouvindo, gente. Cadê ele? Vindo. Vamos querer pegar o azul aqui. Tirolesa, eu acho. Pegou a tirolesa. Pegou a tirolesa. Eita, pega logo essa tirolesa aí então. Pega logo já. Já vai lá em cima. Vi um, não sei se é, não sei se foi outro mais pra frente. Não, é, são três. São... Tá vindo aqui, essa aí, tá aí em cima, não morre aí. Tô vendo não ainda. Bora pegar ele? Tô aqui embaixo, eu. Aqui embaixo aqui também. Tá aqui, tem outro querendo pegar a tirolesa lá. Pegou. Pegou a tirolesa, o outro. Ah, sei. Tem uma família lá em cima. Eu tô sem... Ah, tá aqui o outro. O outro tá vindo aqui comigo, velho. Aqui um. O VSS. Tá aí contigo o outro. Tá. Tá ruim meu boss, velho. Tão comigo, hein? Os parceiros vão querer descer, eu acho. Já era. Derrubei um aqui já. Tem um monte aqui comigo. Tem uns três aí, eu acho. Tô chegando. Vai cair aqui, já foi. Não. Tá até aqui comigo. Aí em cima aí da torre aí, ó. Fazer o quê? Tô jogando. Tá em cima aí contigo aí, Fuma, pô. Ó, já caiu, daí. Calma aí, que eu tô fazendo aqui. Tô indo agora, hein? Segura que ela chega, meu Deus. Deu bem marcado. Tô longe, não dá nem pra levantar o bugou aqui, eu acho. Não, Cacique, para. Tá atrapalhando, filho da mãe. Tá lá em cima, lá, ó. Ai! Ah, um tava bem aqui. Quase aí que tava aí. Só que tava só um. Levaram algum? Tá bem aí na tirolesa, ele. Dois aí. Matei um. Só matou um. Só tem dois. A gente tá no dois. É, esses dois aí, não viu o outro? Tá o... Tá só o de cima. Olha lá, vai lutear ele. Ó, oh, cacete. Botou aquele R7. Tinha outro cara já ali em cima, viu? Quando eu desci da tirolesa lá, que eu fui atirar no cara lá de baixo. Tinha outro cara lá em cima já, ó.
Olha lá, estão lá de costa lá, ó. Olha lá, estão loteando. Cabeça lá. Na cabeça. Em cima. Correu. Ai, filho da mãe. Ativou o CR7. Vai pra cima, vai pra cima. Pega pra ele cima. Lá de cima. Desceu pro outro lado, hein? Ele desceu pra lá, pra baixo. Ele tá pra outro lado do bingolão. Tchau. Tô vendo o like, hein? Olha lá, vamos se matar, vamos me matar aqui. Já tá aí. Like. Mano. Tô no avião, jogar o drop. Eu. Dois, né? Nem vi, dois. Tem gelo. Já era eu. Eita, pegou, cacete. Cadê que tá vindo aí? Carai, pô, meus pontos. Gel, saiu? Acabou? É a hora. Desde ontem. Bom. Calma lá. Entrou aí, Joel. Bob. Ixi, já morreu. Entregou. Tá bugando. Uma aba.
armado aí atrás. Não acredito. Tu capinaja. E uma enxada boa não, hein? Nada. Olha o quintal aí. Tá crescendo aqui atrás, não fazendo nada. Você arruma uma enxada boa que se joga, você jogar no quintal e ela começa a capinar toda. Ou você me leva pra lanchar, ou você arruma seu celular. Arrumou o celular, Faustão? Arrumei. Trocou a tela toda? Trocou. Trocou a tela. Tô com um barrete aqui, ó. Joga aí mesmo, tu tá, safado. Você erra, você erra. Entrou 3, 2 aqui, ó. 2. Já tá me perseguindo. Essa VSS tá me perseguindo. Tem outra barret aqui, ó. Só munição, assim que eu vou. Alô? Alô? Olá, tudo bem? Alô? Malelo Peto? Alô? Malelo Peto? Alô, safado? Mochila 3 aqui na casinha aqui de baixo, hein? Alô? Olá? É safado! Samaria, malandro de favela. Tô boca 3 aqui. Tem boca 3? Tem boca 3? E daí? Cara fina, tem uma cara fina. Olha o baú aqui embaixo. Baú. Au, au. Tô com au. Quero au. Tem uma lá em cima, tem uma aqui, boca 3. Eu vou jogar aqui. Tá mochila 3 aqui, hein? Ó o bicho! Ó o bicho! Ó o bicho! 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 Peraí, cachorro!
Alô? Ô, safado, tá ligando, safado? Olá. Tudo o quê? Comer de novo, velho. Acabou de minha bolacha. Bora, boliviano, carrinho lá da Bolívia. É no condomínio a gente trabalha, tem um desse aqui. Tuk-tuk. Fala aí, safado. Ela é safada. É a capa uma só. Assim que estoura. Ah, eu ia deixar trancado aqui na rua, né? Caralho, deu um tiro só. Eu tava piscando. Bala. Alô? Alô? BTB Faustão. Faustão traiu a facção. Cadê ele? Não fala não? Tá brabo. Passa. Aí. Pô, tem um passo pra cá, dude. Troquei camisa. Aqui, tá aqui, Jota. Tá aqui, Jota. Cadê tu? Um passo pra cá, dude. Tá dando um retorno pra mim. Tô cá, dude. Aqui. Aqui, ó. Toma ali. Falei que eu tinha escutado um passo aqui, doido. E mais? Não, ele tava de colete 4. Colete. Tem. Quer W? Libera. Deixa a coronha 3 dele. Eu quero a coronha. Tá aí. Libera a munição. Vocês têm que ter gelo, hein? Estão com quanto gelo? Tô de boa, gelo. Tô com 6. Tô com 1. Tem 2. Cara aqui, ó. Tem 2. Tem pedra aí, cara. Um tiro. Eita, gelo, doido. Um tiro. Tem 2. Tá aí, falou, gelo. Contigo. Será que subiu? Subiu. Papai, subiu? Subiu não. Você tem que tomar panela do cara, velho. Tá minha arte aqui, ó. Não finalizar não, doido. Papai. Ô, louco, não sei quem atirava, era meu amigo, não sei quem era que tava. E eu tava metendo bala em todo mundo aí, quem era? E eu também, ele passou doido. No meio da gente. Corre, o outro. Mata, corre lá pra cima. Ô, cacete. Sabia onde. Doido, né? Fala, meu filho. Sai de pé. Vai, amor. O que tem? Vai um pouco. Sobrou 2 ainda, eu acho. Estourou o bagulho aqui, ele, ó. Aqueles barril. Eu e tanto nego correndo grudado ali que eu não sabia nem quem eu tava atirando. Tava atirando um bugou aqui. Hum.
Ele tava baixadinho ali, eu dei dois tiros, não pegou tudo panela, bicho. Ele tinha estourado o barril de fumaça aí. Ele tava de pé. De frente, o meu tiro também pegou só na panela. Cadê? Acho que ele tá aí pra cima, esse cara aí. Eu vou subir aqui em cima, velho. Tá aí, tá. Tá aí em cima. O drone caguetou ele. Não. O drone mostrou ele aqui, pô. Ela tá embaixo. Pai, não vi não. Tá no drone. Pra mim não apareceu ninguém não. Ele tá aí na pastora aí, o cara. Eu acho que ele tá em cima aí, eu acho. Deve tá em cima. Tem um aqui comigo, ó. Atira e corre, só. Bugou aqui, ó. Vou indo, tô chegando. Ele te viu? Não. Ah, chamou o drop aí. Tá lá pra cima aí. É, tá lá em cima. Oi. Aí. Tá lá em cima do morro ainda, lá onde eu. Lá, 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 já aí, vi. Tá aí contigo aí, ó. Já vi. Tá indo pro drop. Atira daí! Foi! Caiu direto? Aí é. Tá lá em cima da factória, lá em cima, lá. Acabou de chamar o drop lá ainda. O outro lá. Não deu nada no drop ali, que não secou. Pegou, secou agora ainda. Tô perdendo essa festa, né? Ah, não. Ele me tira. Tá aqui comigo aqui, doido. Aqui? Ah, miserável, não tem nem como fugir. O cara tá dando tocado aí. Oxi. Eu tô uma família aqui comigo, daí. Derrubei um aqui, ó. Tem uma família lá, né? Direito, aí onde eu morri, lá embaixo. Cara. Vê se vai me levantar. Minhas costas. Come lá. Ah, filha. Agora corre. Meu moço tá querendo bugado aí, toda hora. Vai levantar ainda? Fui amassado, eu, bicho. Logo do carro, fui lá pra cima dos caras ainda.
Pois é, não vi que os caras estavam tudo ali não, né? Tava... Olha lá, que deu. Toma! Ainda bati na árvore lá ainda. Tem que fugir. Porra, família! Ah, merda! Estão ruim, né? Quebra logo o CS daí! Levantou ele! Levantou ainda! Meu tamanho, doido! Faz a volta, faz a volta. Uai. Todo mundo na cama. Para, é, todo mundo dormindo. Beijando a barriguinha. Tá beijando a barriguinha. Vai ter a bala aqui, ó. Cara dela. Preguiçando. Vou guardar aqui que é gelado, né? Caralho! Oxe, você tem um cabo no cu do cara. Ele tá virado pra cá. Passou por baixo da perna dele, pegando o cara. Ai, tem gelo não, velho. E a chat? Yeah. Sobe e desce, sobe e desce. Deve ser mais que subindo. Ai, é, dá um tempo aqui. Tomar um banho. Tomar um banho. Badeira. Olha o Sandro Boy. Sandro Boy, cadê? Tá lá, hein? Dá mensagem aqui. Oxe, me falou. Fala, Sandro Boys. É, cacete. Não sei nem qual do Ivan aqui. 2F.
Eita! Estão caindo um morro. Pode ir, vai que ele fecha nós, gente. Já tá aqui já, oi? Já tá aí já, já tá aqui. Eita, pegou a arma. O cara pegou a arma aqui já, hein? Olha o outro aqui com a arma. E aí, eita, desgraçado. <hein? risos> Ó, tá pra fazer moja. Bugou aqui, cadê você? Ele levar só pra morrer ali, doido. Vou lá. Me dê essa capa, por favor.